dia, amigos do canal. Sejam bem-vindos a mais um Fila Brasileiro. Chácara Teramoto, seu canal de fila no YouTube. Ai, eu sabia que isso ia acontecer. Tô começando o dia com vocês aqui, já pus o meu uniforme pra ir pra guerra, pra tratar da garotada. E vocês vão acompanhar um pouco aí desse manejo matinal com a gente. Mostrar o período da manhã pra vocês como é que é. Todo mundo empolgado, todo mundo a fim de dar bom dia pro papai. Vocês estão ouvindo, né, a latição? E a gente vai passar aí de um por um, tratando, trocando as águas, colocando a comida. Que nos leva ao tema do vídeo de hoje, pessoal. Vou aproveitar que eu vou tratar os cachorros, vou falar um pouco da alimentação com vocês. As pessoas me pediram para falar sobre quantidade de ração, sobre carne com ossos, cozida, não cozida, pode dar osso, não pode dar osso. A gente vai falar sobre isso, tá bom? Ração, carne com ossos, valor nutricional. Como você pode alimentar aí o seu animal de uma forma bacana, sem que isso vire um trabalho muito moroso no seu dia a dia, tá bom? Vai ser esse aí o objetivo desse nosso vídeo matinal, tá? Acompanha aí com a gente. Rapaz, você não quer deixar eu falar mesmo, hein? Esse cara aqui é muito apegado. De manhã ele tem que dar bom dia, tem que demonstrar o amor dele, senão ele não fica contente, né? Né, Toipa? Bonitão. Garoto. Bom, pessoal, o tema é esse aí. Gostou? Vai deixando o seu like. Se você tiver aí uma sugestão de tema, deixe nos comentários, que a gente vai estar sempre aí lendo os comentários, respondendo. E a partir deles, a gente vai fazendo os vídeos aí pra vocês. Tá apaixonado, Tupinho? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Vamos dar comida pros outros, vamos. Pessoal que acompanha o canal aí, pediu pra gente ser aí criterioso, minucioso na forma como a gente alimenta nossos cães, em passar pra vocês a forma como a gente alimenta nossos cães. Então, ó, já tirei a tara aqui, 138 gramas deu a tigelinha, e agora eu vou pôr aqui, sem suquinha. Coloquei aqui, ó, deu 880 gramas, tá? Menos a 130 da tara, deu aí 750 gramas de ração. Isso aqui é um que o cão, como Tupinha, a gente pesou ele pra vocês verem, um cão de 58 quilos, vai comer de ração premium por dia, aqui na nossa criação, tá? Qual é a função da ração aqui no, na nossa ótica de alimentação? Ela tá aqui para fornecer um premix vitamínico, um premix mineral, né? Fibras. E aí ela tem aí a sua porcentagem ali de proteínas e gorduras animais calculada pelo fabricante. Mas a gente sabe que a gordura animal, a proteína é a parte mais cara da ração. Então a gente sabe que quando os fabricantes querem baratear o custo, eles vão diminuir justamente isso, tá? Então, a ração tá aqui. Tá aqui para fornecer fibra e tá aqui para fornecer os premixes necessários. Você pode substituir a ração por outro tipo de alimento à base de carboidrato? Você pode, tá? Inclusive, o melhor resultado que nós já tivemos aqui alimentando os cães não foi necessariamente com ração, mas foi com aquele arroz canino integral, né? Que a gente cozinha e tudo mais, e fornecendo para os cachorros, junto com a proteína de frango, às vezes de porco, foi o melhor resultado que a gente teve no sentido de absorção dos animais. Mas a gente sabe que produzir comida para cães de grande porte, como o Fila Brasileiro ou outros cães de guarda, não é fácil, né? Aqui, quando a gente passou de meia dúzia de cães, a panela de arroz ficou muito grande. O fogão, que era um fogão normal desses, assim, de cozinha domiciliar, já não dava mais conta. E aí a gente acabou migrando para a ração. Essa aqui é a primeira parte da alimentação dos cães.
É a primeira rodada que eu vou passar aqui fazendo para todos eles e que vocês vão acompanhar agora com a gente, tá bom? A Nath vai mostrar as imagens de eu indo nas baias e vocês vão ver que a porção que é ofertada para os cães é uma porção dessa aqui. 700, 750 gramas ração. Vou começar levando o Tupinha, porque senão eu não consigo entrar nas outras baias, porque ele quer me seguir para tudo quanto é lugar. Filho, bora. Asinha. Então vamos. A gente sempre frisa para as pessoas que ofertar a comida também é um momento muito importante, né? Para a gente ter um bom convívio com os nossos cães. Então, sempre acostume o seu cão a esperar você pôr a comida no chão para ele vir comer. Esse tipo de detalhe vai fazer com que o convívio com o seu cão seja muito mais agradável, tá? Além da questão nutricional que a gente está falando hoje nesse capítulo, também é bom frisar que a questão educacional tem muito poder nessa hora da alimentação. Senta aí, Tuca. Bom garoto. Bom garoto. Gostou, hein, Nath? Valeu. Obrigadão, parceiro. Tem uns cocôzinhos aqui na baia, uns cocôzão, na verdade, cocô de tupã. E tá aqui porque a gente tá começando o dia com vocês. Depois eu vou passar aqui passando pá e já tô dando um spoiler aí do que vai ser um outro programa que perguntaram pra gente o que a gente faz com os cocô do cachorro, tá? Então, continua acompanhando o canal que aí vocês também vão descobrir pra onde vai o cocô. Não nesse episódio, mas no próximo. A Zuca é menorzinha, é um pouco menor, pessoal. Então a gente faz um pouquinho menos, deve ter o quê? Umas 500 gramas aqui. Senta aí, Zuca. Não sabe onde ficar ainda, tô. Tá bom, vamos lá, subir. Bora? Bom, pessoal, a segunda parte da alimentação dos nossos cães aqui vai envolver exatamente aquele ponto onde eu estava comentando com vocês, que é onde as rações economizam, que é na gordura e na proteína animal, tá? Então, como a gente sabe que às vezes as rações são reformuladas e o principal reformulamento são a principal mudança são nos tipos, nas fontes de proteína, gordura animal que tem nas rações, a gente procura sempre fornecer algo in natura, né? Um corte de frango, um corte de porco, dependendo do que está mais acessível para a gente nos mercados aqui da região, tá? Detalhe importante, pessoal, é que nesse tipo de alimentação, a gente não pode cozinhar nada que tiver osso, tá? A gente não pode cozinhar os ossos, tá vendo? Isso aqui é um exemplo, tá? De um pedacinho aqui que tem osso, ele não tá cozido, tá? Então, ele é bem pequenininho, queria ter pego um maior para vocês verem, mas é uma consistência bem borrachuda. Como que eu vou conseguir demonstrar isso para vocês, que é algo fácil? Ah, eu quebro ele, ó, facilmente, tá? E trituro ele com dentes humanos. Só fica muito gostoso sem sal. Agora eu vou mostrar pra vocês um osso que foi cozido, tá? Ó. Esse osso cozido, ele não quebra reto como quebra o osso que tava cru ali. Ele quebra deixando essas lascas, tá? Ele quebra longitudinal, né? Isso se deve
a mudanças dentro da estrutura dos ossos, do colágeno dos ossos, que se alteram em elevadas temperaturas. Por isso que a gente não aconselha que você dê ossos que já foram cozidos, pior ainda se já foram fritos, que a temperatura é maior, e aí ele fica mais quebradiço ainda, tá? Então, a gente sempre dá proteína animal para os nossos cães, porém, essa proteína quando tem ossos, essa carne quando tem ossos, é dada sempre crua, tá? E aí quando é vísceras, quando é... Aqui na nossa região a gente encontra muito aquele sarapatel de porco. Esses que são órgãos, que são miúdos, sim, a gente cozinha e fornece cozido. Mas quando é parte que tem osso, uma coxa e sobrecoxa, um pescoço, vocês vão ver que é fornecido cru, como a gente vai mostrar agora para vocês, tá bom? Pessoal, peguei alguns pescocinhos lá para mostrar para vocês, tá? São pescoços só que a gente deixou descongelando. Eles são congelados primeiro, né? Porque com o congelamento ele consegue matar alguns tipos de micro-organismos, bactérias. Então é interessante que a gente congele primeiro, né? E coloque nessa temperatura baixíssima e depois a gente descongela, tá? E aí depois que descongelou a gente fornece assim, ó, sem cozinhar, sem nada, tá? Nesse caso dessa caixa, parece que os pescoços são sem pele. Se tivesse pele, não teria problema nenhum. O importante é que os ossos não sejam cozidos. Essa alimentação, a gente fornece para os nossos cães no final do dia. Mas a gente vai fazer aqui um demonstrativo. A gente fornece aí 3, 4 pescoços, depende do tamanho, né? Às vezes é uns pescoção de galo, para cada um, como um complemento à proteína da ração. Ou do arroz, ou do angu, quando você fornecer esse tipo de alimentação. Só não esqueça que se você fizer arroz ou fizer angu, ele não tem um premix vitamínico, ele não tem um premix mineral necessário para a saúde do cão. Aí você vai ter que comprar isso à parte numa casa de ave, né? Dos muitos premix vitamínicos e minerais que tem no mercado para estar fornecendo. Se você já dá uma ração... pelo menos premium, isso aí vai estar garantido ali dentro dos níveis da ração. Vamos passar lá? Então, ó, pessoal, é fornecido desse jeito mesmo e eles adoram. Não tem problema com os ossos, tá? Pro fila brasileiro, acredito que para outros cães de grande porte. Ó, pipoca. Pipoca tá virando bípede, você viu, Nath? Ó, mais um para você. Hoje eu vou dar só 2, tá? Porque no final da tarde eu dou mais 2 pra cada um. Isso aqui que eu tô fazendo, pessoal, de dar ração e dar carne na sequência, tô fazendo pra gravar o vídeo pra vocês, tá? No cotidiano, a ração é de manhã e a carne é no final do dia. Dei um pra cada um. Por isso que eu tô falando que mais tarde eu dou mais 2 para eles fecharem o dia. Aí, toipa! Eu não gosto disso, né? Tô a pipoquinha um agradinho. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? A gente fez para passar aí passo a passo para vocês como é que é o nosso manejo com a alimentação dos cães, né? Como é que a gente faz para manter nossos cães bem alimentados. E fora isso, pessoal, é o cuidado normal que você tem que ter de vermifugar o seu cão, de desparasitar o seu cão, tá? E aí existem diversas formas de desparasitar, desvermifugar, tá? Que você pode estar aí consultando o seu veterinário especializado, que ele vai passar diversas para vocês, tá? Aqui a gente faz isso com os cães adultos de 6 em 6 meses, tá bom? A gente desvermifuga e desparasita. Ou nas cadelas que estão aí para cruzar, quando cai um pouquinho fora da data, às vezes a gente antecipa um pouco esse processo. No mais, pessoal, alimentou direitinho, desvermifugou, tirou os parasitas, né? Desparatizou. Não, esse termo não existe, mas vocês sabem, né? Combateu a pulga, combateu o carrapato, deu uma alimentaçãozinha legal.
cara, dificilmente o seu fila vai precisar de muito mais manutenção do que isso. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A cachorrada com certeza gostou. E esse foi o nosso vídeo matinal, só para abrir o dia com vocês. Continuem acompanhando o nosso canal aí, que vai ter muito mais. Agora eu vou lá embaixo levar para Bravo e para Bartira. Mas vou deixar a Nath encerrar aqui, porque ela ainda tem que editar o vídeo para mandar para vocês. Beijo. Deixa o seu like. Deixa a sua sugestão de tema. Logo, logo tem mais vídeo aí. Fica de olho. Tchau. Bonitão.